Momento único, meu irmão. Olha aí, ó. A gente, ser humano, parece uma bateria. Precisa de carga. De vez em quando. Entendeu? E esse local aqui é onde eu me renovo. A energia mental, espiritual. Entendeu? Aqui é o local. Que é um lugar top, top. Pode ver que a gente se renova, cara, no meio da natureza, no meio do nada, só eu e Deus, e os animais daqui, e os peixes. Muito top.